Este é o programa Debate Brasil, produzido pela AEPET, Associação dos Engenheiros da Petrobras, e transmitido por 60 TVs comunitárias em todo o país. Em nosso cenário de hoje, nós temos esse trabalho de Portinari, chamado A Ira das Mães. É um trabalho em grafite e lápis de cor sobre papel, produzido por Portinari em 1942. Esse e todos os outros trabalhos de Portinari estão no acervo do Projeto Portinari, dirigido por João Cândido Portinari, filho do grande pintor, e que está à disposição de escolas, universidades, entidades estudantis, entidades sindicais, entidades científicas, para a divulgação da obra do grande pintor brasileiro. Nós vamos conversar hoje com o economista e professor João Paulo de Almeida Magalhães, presidente do Conselho Regional de Economia do Rio de Janeiro, sobre as perspectivas da economia brasileira para esse ano de 2007, que é o primeiro ano do segundo governo do presidente Lula. Professor, embora as coisas estejam ainda muito nebulosas ou muito assim, mais do mesmo, né, sem grandes mudanças, existe possibilidade, como o governo vem dizendo, né, de a economia brasileira dar um salto e crescer pelo menos 5% esse ano? Olha, eu acho muito difícil. Eu acho muito difícil. Repare, a situação é a seguinte: o ano passado, 2006, foi aquilo que se chama um momento de pico do ciclo político, ciclo no sentido econômico, porque, na verdade, em toda parte do mundo se verifica o seguinte: toda vez que há uma eleição, um candidato querendo se reeleger ou querendo eleger o seu preferido, o governo investe muito, o governo gasta muito, e o ano seguinte, que seria, no nosso caso, 2007, é um ano que o governo tem que retrair, tem que pagar um pouco as contas que ele deixou de pagar, o gasto excessivo que ele fez antes. Portanto, toda a previsão é que 2007 seria um ano pior que 2006. Portanto, o crescimento de abaixo de 6%. Agora, com o lançamento do PAC, o governo se propôs, quer dizer, pela primeira vez nesses últimos anos, um governo chega aqui, em vez de dizer que realmente basta ter equilíbrio cambial, fiscal e monetário para o desenvolvimento se seguir, o governo reconheceu que isso não é verdade e se propôs, assumiu a obrigação de fazer o país crescer. Então veio o PAC. Então o PAC modificou um pouco o jogo, quer dizer, o governo está propondo um esforço principal, um esforço especial que ele nunca havia feito em todos os 4 anos anteriores. E aí poderia, então, a coisa melhorar. Em vez de ser 3% ou menos de 3%, podia chegar a 4%. Eu acho muito difícil. Mas eles estão prometendo 5%. Seria muito difícil passar de 4%. Essa promessa de 5% é aquela promessa antiga, que, aliás, eu acho uma perspectiva de longo prazo, não para 2007, porque, realmente, se o Brasil reassumisse a sua intenção de fazer uma nova estratégia de desenvolvimento, isso levaria 2, 3 anos para recolocar o Brasil no caminho do crescimento. Agora, realmente o governo, aparentemente, pelo que parece, do PAC, ele apenas assume o PAC, o objetivo do PAC é fazer com que o segundo mandato do presidente Lula seja, em termos de PIB, com resultados melhores que o anterior. Quer dizer, então, o PAC tem impacto limitado, mas ainda assim ele pode modificar um pouco as perspectivas para 2007. Bom, o segundo governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, né, teria também esse objetivo. Eu me lembro que o ex-ministro Delfim Neto dizia: bom, o governo conseguiu controlar a inflação, o bicho está sob controle, mas não conseguiu retomar o desenvolvimento. Então, supunha-se, no segundo governo do presidente Fernando Henrique, a reeleição foi em 1998, supunha-se que entre 99 e 2003 houvesse uma retomada acentuada do desenvolvimento, o que não aconteceu, talvez porque o governo se mantivesse refém das suas próprias convicções, não sei, monetaristas, talvez. Exatamente. O Lula pode romper esse... Bom, repare o seguinte, nós tivemos com esse tal PAC uma modificação, uma coisa que eu digo quase uma evolução importante do ponto de vista da história econômica do Brasil, porque nos últimos 25 anos predominou a visão neoliberal, a visão do consenso de Washington. Quer dizer, o governo
e por isso que o Fernando Henrique não conseguiu bons resultados, ele garante equilíbrio fiscal, cambial e monetário e o desenvolvimento vem espontaneamente. Ora, em 25 anos, não só no Brasil, como em toda a América Latina, está provado que esse negócio está errado. Quer dizer, então, o que realmente se tinha que ter era uma nova estratégia de desenvolvimento. O Lula, depois, eu me lembro, que é uma coisa curiosa, eu me lembro que em outubro de 2005, só para verificar a intensidade da mudança, nós tínhamos uma reunião, o 16º Congresso dos Economistas Brasileiros, em Florianópolis, fez uma carta de Florianópolis, cujo tema principal era o seguinte: há que se ter uma visão de longo prazo para a economia brasileira, porque o governo está dizendo, todo mundo, todos os comentaristas, a economia vai bem e está crescendo a menos de 3% ao ano. Então, há que ter essa mudança. Não teve a mínima repercussão. Ora, hoje, o governo, todo mundo fala que é necessário crescer. E o próprio Lula está dizendo, crescer, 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 ou vai ou racha, algumas expressões desse estilo. Quer dizer, então, houve um reconhecimento. Isso é que eu acho extremamente importante. Agora, infelizmente, dentro dessa nova visão, o PAC é uma coisa limitada. E por que que o PAC é limitado? Pela coisa assim, pelo motivo seguinte: o Lula optou pelo desenvolvimento, mas, por outro lado, ele mantém aquele receio de fundo neoliberal que qualquer aceleração de preços leva a uma explosão hiperinflacionária. Então, a válvula de segurança que ele tem é o Meirelles. Mas aí ficam duas equipes com visão inteiramente diferente sobre o desenvolvimento. Quer dizer, o Meirelles segurando certas alta taxa de juros, por exemplo, não tomando as medidas requeridas, isso cai um pouco ao Guido também, mas medidas mais profundas para acabar com a sobrevalorização cambial, e o Guido, do outro lado, querendo fazer uma estratégia de desenvolvimento. Ele reconhece que enquanto o Meirelles estiver no Banco Central, com todos os poderes como ele tem, não adianta falar em estratégia de desenvolvimento, que é uma visão de longo prazo. Então, nós estamos o que eu chamo de verdadeiro impasse. Enquanto não resolver nesses termos, ou é uma equipe ou é outra, vai continuar tudo a mesma coisa. Logo depois que o governo anunciou, com grande entusiasmo, até com estardalhaço, o PAC, que é o Programa de Aceleração do Crescimento, dias depois, o COPOM, o Comitê de Política Monetária, que é o Banco Central, deu uma freada na redução da taxa de juros, e até é uma coisa espantosa, né? O presidente do Banco Central é nomeado pelo presidente da República, pode ser demitido pelo presidente da República. Ministros do governo dizem assim: nós lamentamos muito que o Banco Central tivesse tomado essa atitude. Agora, o presidente do Banco Central não foi eleito pelo povo brasileiro, o presidente da República é que foi. Esse impasse político, em que medida está atrapalhando a economia? Eu acho de maneira total. Eu costumo colocar a coisa da seguinte maneira: o PAC significa que o governo venceu aquela visão curto-prazista, de curto prazo, que é a visão neoliberal, que é a visão de baixo equilíbrio monetário, cambial e fiscal, que a coisa está resolvida, mas não conseguiu ainda se livrar daquela percepção da visão neoliberal, que é a inflação, o objetivo de segurar a inflação é a coisa mais importante, etc, etc. Então, eu acho que o presidente está convencido de que, se o Meirelles sai, os desenvolvimentistas vão simplesmente começar a desenvolver demais e chegar a uma inflação como na Argentina, que está crescendo 8,6% ao ano, com uma inflação de 11%. Isso, então, ele acha... Sim, mas é uma desgraça o que está acontecendo na Argentina, não é bom? Não, a Argentina, em termos de desenvolvimento econômico, está crescendo 8,6%, cresceu no período, há 5 anos já. Quer dizer, o que se alega é que a Argentina, como no período anterior, antes desses 5 anos, ela tinha alguns anos muito ruins, inclusive num deles o PIB caiu de 10%, que é uma recuperação. Bom, dois anos, três anos a recuperação, mas 5 já não caracteriza uma recuperação. Já é desenvolvimento. E, além do mais, o que é importante para a Argentina é que a Argentina tem uma estratégia de desenvolvimento econômico. A Argentina, com o Martín de Oz, nos anos 70, ela fez uma abertura comercial muito grande e praticamente a parte mais refinada da indústria argentina desapareceu. Ficaram só as commodities, que é aço, papel de celulose, essa linha, que é um tipo de atividade que dá baixo valor adicionado para o trabalhador e não tem a capacidade de comandar o desenvolvimento. O que é que a Argentina está fazendo? O que isso inclusive é o seguinte: não pode um só país ser industrial, referindo-se evidentemente ao Brasil. Ele está querendo recompor a indústria argentina em maior refinamento. Por isso é que ele se recusou a dar as vantagens que o Uruguai pediu. Por isso é que frequentemente ele começou a bloquear certas exportações brasileiras. Então ele tem uma estratégia de longo prazo, que é a reindustrialização da Argentina. Sim, a obrigação dele é cuidar da Argentina. Ele não tem responsabilidade nenhuma pela situação do Brasil.
Claro, e o problema dele é o seguinte, evidentemente, dentro da visão do Mercosul, a longo prazo tem que haver uma abertura total. Porque isso que ele está fazendo agora é uma coisa que deveria ser por um prazo bastante grande para a indústria argentina se recuperar. Isso é claro. Mas ele tem que fazer isso, quer dizer, ele está priorizando, a prioridade dele total é o desenvolvimento da Argentina. Mesmo prejudicando em parte o Mercosul, ele faz isso. Portanto, ele protegeu a indústria argentina contra o Brasil, está recusando dar ao Uruguai o que o Uruguai pede. É essa visão de longo prazo. E há uma outra coisa muito interessante. Repara, o Brasil hoje, a grande queixa é que com a sobrevalorização cambial, cada vez nós exportamos menos produtos refinados e importamos mais. O IED, que é o Instituto da Indústria Paulista, de Pesquisa da Indústria Paulista, já disse, inclusive, que nós estamos num processo de semi-desindustrialização, ou de industrialização relativa. Portanto, a Argentina está fazendo exatamente o oposto. Ela tem uma visão de longo prazo, ela está procurando reindustrializar o país, o que nós não temos no Brasil. Não temos no Brasil. Quer dizer, esse documento, o PAC, não oferece uma nova estratégia de desenvolvimento do país, uma estratégia que faça com que o Brasil cresça durante os próximos 20 anos. Eu acho que o máximo que se pode dizer é que ele está tentando melhores resultados para o segundo mandato do governo Lula. Mas, de maneira limitada, a limitação é essa causada por essa ambiguidade da equipe econômica. Desenvolvimentistas e monetaristas, ou neoliberais, que até eu gosto de chamar de estagnacionistas. Tem a paixão pela estagnação. Paixão por inflação. Num país subdesenvolvido, num nível de país desenvolvido, significa uma opção pela estagnação. Então vamos dar nome aos bois. São estagnacionistas, simplesmente não são monetaristas, não são neoliberais, são estagnacionistas. Inclusive, eu acho que essa, se falar no Brasil só de 5% máximo de crescimento, os Estados Unidos crescem a 4%. É simplesmente porque se acha que crescer mais de 5% vai voltar à inflação. E como o objetivo absoluto total é assegurar a inflação, também segura o desenvolvimento. Bom, a China cresceu em 2006, mais de 10%. Houve alguma explosão inflacionária? Não houve explosão nenhuma inflacionária. Nenhuma? Nenhuma. Né? Esses países todos, China, Índia, Coreia do Sul, Taiwan, todos estão crescendo com a inflação anual média de 5%, que é o desejável. Agora, toda vez que há um problema muito sério, é admissível uma certa aceleração na inflação. Por exemplo, Coreia do Sul. É engraçado que eu já tinha escrito isso exatamente, veio um economista de Cambridge, que é sul-coreano de nascimento, preocupado com esse excessivo valor que se dá à estabilização monetária no Brasil. Ele lembrou, então, que a Coreia do Sul, o país dele, durante o período dos choques do petróleo, cresceu durante 10 anos, numa média de exatamente 19%, praticamente 20%. 20% ao ano? 20% ao ano. A Coreia cresceu isso? Não, cresceu não. A inflação na Coreia foi de 20%. Ah. O PIB cresceu de 9%. Quer dizer, então ele está dizendo, uma certa aceleração durante o período limitado para você resolver um problema é perfeitamente aceitável. O normal é 5%. Agora, a Argentina aceitou essa aceleração. E até agora, o que se sabe, não há nenhum risco de explosão demográfica, explosão inflacionária, hiperinflacionária. Nós vamos ter que fazer um intervalo agora. Eu já queria lhe deixar a próxima pergunta. Sem reduzir a taxa de juros, esses investimentos do governo serão suficientes para acelerar o desenvolvimento ou não? Até já. O Debate Brasil está sorteando livros entre os seus telespectadores. Se você está assistindo ao programa de hoje, pode concorrer ao sorteio deste livro, Renato Archer, Energia Atômica, Soberania e Desenvolvimento. São depoimentos do ex-deputado da Frente Parlamentar Nacionalista, primeiro ministro da Ciência e Tecnologia do Brasil, ministro da Previdência Social. Depoimentos gravados por dois de seus colaboradores, Álvaro Rocha Filho, jornalista, e o professor e cientista João Carlos Vitor Garcia. Comunique-se conosco e inscreva seu nome nesse sorteio. O livro para sorteio dessa semana é Difícil Passagem, do Francisco Gregório Filho, contador de histórias e ator. Participe. Esse é o programa Debate.
Brasil, produzido pela AEPET, Associação dos Engenheiros da Petrobras, e transmitido por 60 TVs comunitárias em todo o país. Nós estamos conversando hoje com o economista e professor João Paulo de Almeida Magalhães, presidente do Conselho Regional de Economia do Rio de Janeiro, sobre as perspectivas da economia brasileira neste ano, que é o primeiro ano do segundo mandato do presidente Lula. A pergunta que ficou antes do intervalo foi se basta esses novos investimentos do governo prometidos no PAC, ou se seria preciso baixar a taxa de juros? Bom, eu acho que baixando a taxa de juros resolve todo o problema. Repare o seguinte, no PAC, os investimentos do governo federal, desses 4 anos, são cerca de 67 bilhões. Bom, o governo está gastando, hoje que a gente está nos jornais, ele está gastando cerca de 150 bilhões só para pagar os juros. Quer dizer, o governo das três esferas, 150 bilhões. Repare, se o Meirelles aceitasse uma redução para um terço do nível atual em termos reais está em 9%, os juros estão em 9%, na verdade, ele poderia ser reduzido para 3%, e ainda assim, esses 3% reais, o Brasil teria dos mais elevados juros básicos do mundo. Se fizesse isso, o governo economizaria 100 bilhões de reais por ano. Quer dizer, ele está anunciando os investimentos totais, governo estadual, iniciativa privada, está anunciando 500 milhões em 4 anos. Com esse recurso, ele teria 100 bilhões por ano, em vez de ter os 60 bilhões que ele tem. Quer dizer, então, isso aí seria uma revolução total, completa, e isso poderia falar, então, que o Brasil está realmente partindo para uma nova estratégia de desenvolvimento, está partindo para o crescimento acelerado de caráter permanente. O que o PAC fez, eu acho que a equipe do PAC, inclusive ele está sendo muito criticado, eu acho essas críticas injustas, porque, diante dos freios colocados pelo Banco Central, não tem nenhum sentido definir uma política, uma estratégia de desenvolvimento. Quer dizer, eles estão fazendo o que podem. Quer dizer, o Banco Central é que toma as decisões principais. Nem o PAC revogou decisões do Banco Central. Não, nem tocou. Enquanto não... A coisa do Banco Central é a taxa de juros e o regime cambial. São as duas básicas, mas evidentemente você tem uma dívida muito grande, você tem uma carga fiscal muito grande, mas tudo isso é para ser resolvido a prazo médio. De imediato, para começar a crescer, tinha que fazer as duas coisas. Repare, a taxa de juros é controle total do Meirelles. O Guido tem possibilidade de usar certos instrumentos para tentar acabar com a sobrevalorização do real. Mas o instrumento, por exemplo, que nós propusemos lá no Corecon, Rio de Janeiro, no Centro de Estudos para o Desenvolvimento, que é do Corecon, nós tínhamos proposto o seguinte: como essas medidas não estão dando certo, então vamos tomar uma medida radical, vamos fazer uma centralização de câmbio, que a centralização de câmbio o governo pode estabelecer a taxa que ele quiser. Então ele poderia, do dia para a noite, estabelecer uma taxa de 2,6. Agora, isso aí, simplesmente, estabelecer uma centralização cambial, isso o Meirelles pode controlar, ele não deixa. Quer dizer, não deixando, então, as duas coisas que teriam que ser feitas não estão nas mãos do Guido, estão nas mãos do Meirelles. Quer dizer, na prática, o presidente do Banco Central tem mais poder que o presidente da República? Não tem, porque o presidente da República pode demitir a qualquer momento. Mas fora disso, eu acho que aí existe um verdadeiro... Essa hiperinflação no Brasil provoca um trauma psicológico no país. O presidente participa, evidentemente, porque ele é brasileiro, está aí, está ouvindo as opiniões. Então, se acredita que é como se o Brasil estivesse todo o tempo na beira da hiperinflação. Qualquer aceleraçãozinho de preço vem a hiperinflação. E com isso, então, essas medidas são tomadas. Na prática, essas medidas significam que o Brasil poderia crescer, na melhor das hipóteses, 5% ao ano. Quando? Já cresceu a 7, quando a China esse ano vai crescer a 10, a Índia está anunciando 9,6%, quer dizer, é uma situação inteiramente paradoxal, quer dizer, o Banco Central está segurando o desenvolvimento brasileiro. Ele, na melhor das hipóteses, com grande concessão, ele aceita que a gente cresça 5%, mas que isso não pode. Essa é a situação concreta, mas tranquila. Quer dizer, na verdade, essa promessa, né, ou essa ilusão dos 5%, estabelece um teto, não pode ir além disso, porque aí é perigoso. Eu acho que o raciocínio do Banco Central é o seguinte: ele usa a maneira de controlar a inflação e limita o que se faz nos Estados Unidos, nos países desenvolvidos em geral. Quer dizer, nos Estados Unidos, toda vez que o PIB ameaça crescer mais de 4%, o Banco Central intervém e eleva a taxa de juros, porque vai criar pressão inflacionária. O que é correto, porque os Estados Unidos é um país desenvolvido, não tem que eliminar atraso econômico, a taxa de crescimento de 4% é excelente, ele não pode querer nada mais que isso. O Banco Central colocou de 5%. Agora é curioso, por que 5%?
Pelo seguinte, é uma espécie de concessão que ele fez aos desenvolvimentistas. Ele diz o seguinte, quando o Brasil crescia 7%, a população está crescendo a 2%, 3% ao ano, portanto, o PIB per capita crescia 4%, 5% ao ano. Como a população agora está crescendo a pouco mais de 1%, o crescimento de 5% dá o mesmo crescimento que quando crescia 7%. Então, não precisa crescer 7%, vamos crescer 5%. Ele fez essa concessão aos desenvolvimentistas. Agora, a pergunta é o seguinte... Sim, mas o Brasil vem de uma década ou duas décadas de estagnação e atraso. 25 anos, agora tem que aparecer no 26. Sim, há pouco tempo, um documento revelado pela Folha de São Paulo mostrava que a renda da classe média caiu quase 50% em alguns anos. É o que está acontecendo, né? O que está acontecendo. Porque você não pode se dar o luxo de parar e a coisa vai complicando, vai complicando. Porque a questão é a seguinte, o país tem uma população que está crescendo e nós estávamos acostumados a ter um crescimento de 7% ao ano, um aumento do PIB per capita de 4% a 5%. Então, aquela pressão para melhorar, quer dizer, havia expectativa de que cada geração vai viver melhor que a anterior. Então, começa a pressão. A pressão, o governo vai atendendo e é por isso, então, que nós chegamos a essa carga tributária massacrante, a essa dívida interna, que é externa, não é importante, é interna, tão grande, porque o governo não fez aquilo que devia proporcionar ao país um crescimento acelerado, como ele sempre teve. Quer dizer, se nós pegarmos o crescimento do Brasil, há um trabalho, até foi muito suspeito, que é do Armínio Fraga, e num trabalho dele recente, ele lembra o seguinte, que nos últimos 80 anos, o Brasil teve um crescimento per capita apenas inferior ao do Japão. Quer dizer, do começo do século até 1980. E agora está para... Então, repare, esses 80 anos acostumou o Brasil a melhorar sempre. Sim, o senhor mencionou aquela expectativa de que, tá bom, a vida pode estar difícil para mim agora, mas a dos meus filhos vai ser melhor que a minha, a dos meus netos melhor que a dos meus filhos. Hoje, a expectativa é reversa. Olha, eu vou dizer o seguinte, uma vez eu fiz uma espécie de uma pesquisa, assim, pessoal, amigos meus, que, portanto, da classe média alta, que... ganha muito bem e tal. Ora, pelo menos 80% deles está ajudando os filhos formados, filhos que teriam, em princípio, as mesmas oportunidades que eles, porque eles não estão conseguindo ter um padrão de vida que deveriam ter. Então, esses homens estão começando a ajudar. Hoje, o filho formado precisa ser ajudado pelo pai. Pelo pai, pois é. Em gerações anteriores, né, o filho estudante conseguia, jovem, o seu primeiro emprego e começava a ajudar a família. Exato. Isso mudou. Repare, na minha geração, qualquer cidadão que conseguisse um curso superior, ele estava garantido, simplesmente ele podia, no fim de 2 a 3 anos, ele estava ganhando bastante para casar, tinha um emprego, etc, etc. Era uma garantia absoluta. Hoje é o oposto. Você se forma, não consegue emprego, então faz a pós-graduação, faz o mestrado, não consegue emprego, então faz um doutorado e a coisa vai por aí. Quer dizer, realmente, esse é o grande problema do Brasil. E eu não estou vendo a saída desse impasse. Viu? Não estou vendo a saída. Porque o presidente está... Esse trauma da inflação afetou todo o país e o presidente ainda não conseguiu se liberar disso. Ele se liberou da visão curto-prazista. Agora, desse trauma, dessa demonização de qualquer aumento de preço, ele não escapou ainda. E ele considera que a maneira de manter, inclusive, que isso significa uma certa responsabilidade. Quer dizer, ele realmente acha que ele, presidente da República, tem que evitar que o Brasil volte aí para a inflação, então tem que deixar o Meirelles no Banco Central. Agora, ele se orgulha muito, é evidente o contentamento dele quando fala no Bolsa Família, que está redistribuindo renda. Está redistribuindo renda mesmo? Não, isso, repare o seguinte... Houve uma melhora, quer dizer, o Brasil é um nível de concentração de renda, que nós éramos o terceiro do mundo, hoje parece estar em décimo lugar, continua muito alto. Agora, o que acontece é o seguinte, ele está dando Bolsa Família, mas devia estar dando emprego. Para isso, o país tem que estar se desenvolvendo. Quer dizer, a Bolsa Família é uma coisa útil, é uma coisa que eu acho que deve até ser ampliada, eventualmente, etc. Mas deveria ser concedida aos inempregáveis. Quer dizer, ele dá emprego, mas é o cidadão que é velho, é o cidadão que é doente, é, sei lá, uma viúva que tem que cuidar dos filhos, etc. Esse é que tinha que ter a Bolsa Família. E agora, trocar emprego pela Bolsa Família, não dar emprego e dar a Bolsa Família, eu tenho a impressão que o Lula quer sair do governo como um grande estadista, etc, etc. Então, eu acho que a ambição dele seria o seguinte... colocar o Brasil no crescimento acelerado, do ponto de vista econômico e do ponto de vista social, e além da Bolsa Família dando emprego para todo mundo. E não está percebendo que
O grande obstáculo se chama Meirelles. Meirelles, que é um cara também bem intencionado, mas está inteiramente convencido que a inflação é um mal absoluto, que o Brasil está na beira da hiperinflação e simplesmente está errado. Haja o exemplo da Argentina, acabou. E todos os outros países que não têm altíssimas taxas de juros, não existe altíssima taxa de juros na China, na Índia, na Coreia do Sul, todos eles estão com a inflação de 5%. De todos esses países que estão crescendo aceleradamente, Argentina, China, Índia e outros, têm taxa de juros... Tem taxa de juros de nível internacional, quer dizer, a taxa básica é 3%, por aí. A nossa, aqui é... 9%, em termos reais, 9%. Mas o que se ouve, o que o governo diz assim, nunca os juros desse país baixaram tanto. Quer dizer, tá bom, mas ainda estão lá em cima. Bom, e outra coisa que é interessante, extremamente importante, é o seguinte. Existe um organismo, o UNCTAD, que é o organismo que você conhece, mas enfim, para o público em geral, para explicar, é a conferência, é a sigla inglesa para a Conferência das Nações Unidas para Comércio e Desenvolvimento, que é um órgão da ONU extremamente importante na análise das políticas de desenvolvimento econômico. No relatório de 2006, que inclusive está sendo menos de 3 meses, relatório de 2006, ela diz simplesmente o seguinte. Países como a China, como a Índia, como a Argentina, estão segurando, todos têm juros baixos, estão segurando a inflação através de políticas de rendimento e controle dos preços mais significativos na economia. Todos eles têm coisa baixa. Quer dizer, o Banco Central brasileiro está usando como única forma de evitar a inflação a taxa de juros. E esse organismo das Nações Unidas está dizendo que há outras medidas, que há outras maneiras de controlar a inflação. Eu lembraria, inclusive, o seguinte, como é que o Plano Real controlou a inflação? Foi com taxa de juros altíssimas? Foi com uma política de rendimentos, que é a política que está sendo usada na China, que está sendo usada nos países asiáticos, que está sendo usada na Argentina. Então, possivelmente, o Banco Central está cometendo um erro histórico de parar a economia do país por usar um instrumento que não é necessariamente o mais importante, por não usar aquele instrumento que está sendo aconselhado, aliás, dentro desse relatório, é uma crítica implícita à política brasileira. Quer dizer, controlar a inflação através de políticas monetárias é desaconselhável, etc, etc. Quer dizer, o Banco Central está aplicando aqui raciocínios de 10 anos atrás? Não, raciocínios que valem para país desenvolvido. Vale para país desenvolvido. Quer dizer, então, esse é o grande problema. É um grande problema. É uma equipe excelente. O que você acha da equipe do Banco Central? Excelente. Eles só estão no lugar errado. Deviam estar nos Estados Unidos, na Europa. Mas fora disso, são homens que têm cursos normalmente em universidades estrangeiras, sobretudo nas universidades americanas, e inclusive alguns economistas, que até não vou citar o nome, porque nunca disse de público, mas extremamente conhecidos, que a culpa dos problemas brasileiros é de formar economistas fora do Brasil, porque vem com tudo aquilo que vale para o país desenvolvido e não vale aqui. Então, está vendo uma pressão, até eu falei, você não vai chegar e proibir você de estudar em universidade estrangeira nem não reconhecer diploma, que isso é um obscurantismo. Né? Inclusive, a sugestão nossa lá do Centro de Estudos para o Desenvolvimento do Corecon Rio de Janeiro, é se criar um núcleo de pensamento crítico. Quer dizer, o cidadão vai estudar nos Estados Unidos, vem com ideias válidas. Então, tem outro grupo aqui, inclusive com economistas estrangeiros, que seriam financiados pelo governo brasileiro, por um fundo que é o governo brasileiro, que vai... com argumentos do mesmo nível técnico que ele recebeu, mostrar que há que considerar a diferença de situação que existe entre o país desenvolvido e um país subdesenvolvido. Eu devo estabelecer aqui uma espécie de pensamento único, né? Porque antigamente economistas brasileiros estudavam em vários países do mundo. Né? Acho que o Celso Furtado... Ficou na França. Na França, mas esteve também no Chile, na CEPAL. Era comum, muitos iam estudar nos Estados Unidos, outros iam estudar na Inglaterra, na London School of Economics. Né? Hoje é só naqueles centros do pensamento econômico mais tradicionalista dos Estados Unidos. Repare, essa tem. O que aconteceu é o seguinte, eu quando estudei na França, que fiz meu doutorado em Paris, né? Era logo depois da guerra, nesse momento, os países desenvolvidos estavam convencidos que era possível eliminar o subdesenvolvimento em escala mundial. Então, você ia para uma universidade dessa, era de país subdesenvolvido, imediatamente o professor queria que a sua tese fosse sobre assunto de desenvolvimento, também, por exemplo, fosse sobre investimentos estrangeiros, então exigiam isso. Agora, depois, houve um pouco a tomada de consciência por esses países que essa história de uma política de desenvolvimento em escala planetária ia resultar numa série de ônus para eles. Por exemplo, simplesmente poderia os recursos naturais não renováveis poderiam aumentar os preços, poderia também eles serem obrigados, porque eles são os grandes poluidores, obrigados a tomar medidas, portanto, equipamento não poluente, etc, etc, seria um ônus extremamente grande. Então, houve um recuo, quer dizer, a economia do desenvolvimento, que analisava especificidades das economias retardatárias, simplesmente deixou de receber os grants
que são as doações, são o financiamento, que em país desenvolvido é a base de toda a pesquisa econômica, essa economia de desenvolvimento entrou em declínio, e por isso o que acontece é que nas universidades, quaisquer universidades que fossem do primeiro mundo, todo estudante que saía daqui era levado a estudar o desenvolvimento, a estudar a especificidade das economias retardatárias. Hoje, em todos eles, o estudante que vai para lá, não se fala em desenvolvimento, o desenvolvimento é secundário, o que você tem que fazer é mais ou menos aquilo que nós estamos fazendo, e o último andar é o consenso biótico. Você abre a economia, o governo não se mete e vai ter o desenvolvimento. Que era exatamente o oposto daquilo que dizia a economia do desenvolvimento. E agora é que nós estamos começando a tomar conhecimento de que o neoliberalismo funciona em países desenvolvidos e não em países subdesenvolvidos. Sim, e disso a Argentina tomou conhecimento e outros países tomaram conhecimento. O pensamento oficial no Brasil é que não pode abrir mão desses controles que o Banco Central exerce. Não, você sabe que o mais curioso é o seguinte, porque eu estou comparando a situação do Brasil com a Argentina. A Argentina também teve uma hiperinflação. No entanto, não se criou aquele trauma de que tem que se ter uma estabilidade absoluta. O Banco Central, tranquilamente, ele está querendo que o Brasil tenha inflação zero, como tenta qualquer país desenvolvido, e mesmo aquela inflaçãozinha de 5%, porque a média dos países desenvolvidos deve ser 2%, 3%. O dos subdesenvolvidos, 5%, 6%. O Banco Central está procurando níveis de inflação dos Estados Unidos, está entendendo? Dos países da Europa. E, quer dizer, então, é um trauma que vem, que começou, como eu tinha dito, começou com a inflação brasileira, se agravou ou foi continuada quando se declarou no começo do governo Lula que havia o risco da hiperinflação, então Meirelles e Palocci salvaram o Brasil da hiperinflação, o que é uma coisa inteiramente errada. Quer dizer, o Brasil... Não havia o que ser salvo naquele momento. Não havia que ser salvo, porque não havia risco nenhum. A economia estava estável. Eu não lembrei que o Juscelino Kubitschek, a inflação no último governo era 30%. 30%. 60%. É. E compensação, o crescimento era no mínimo 7%. Crescimento, nós tivemos inflação. Sobrava emprego, professor. Sobrava emprego, trabalhar, tinha onde trabalhar. É claro. Você tinha, com 7% de crescimento, você tinha empregos, você tinha 1.500.000 empregos, 2 milhões, calculei eu uma vez, 2 milhões gerados. E a mão de obra nova que se apresentava no mercado era 1,5 milhão. Quer dizer, então as empresas andavam correndo atrás do empregado, disputando empregado entre si, e hoje é o oposto. O que talvez explique que o valor do salário mínimo naquele período chegou a $500. É, realmente, o salário mínimo no Brasil ficou, é uma coisa, quer dizer, é um salário ridículo, etc. Mas, enfim, também não vou dizer que podia dobrar do dia para a noite, porque tem toda uma série de implicações. O que tem que fazer é o seguinte: se o Brasil crescesse a 7% ao ano, significaria um crescimento do produto per capita de 4 a 5. Então, você poderia crescer de 4 a 5 salário mínimo no Brasil. E os outros salários todos acompanhariam o salário mínimo. Quer dizer, isso é que seria a grande solução. Com a economia estagnada, tentar aumentar o salário mínimo. É aumentar o desemprego. É muito sério, pode acontecer, inclusive, isso, parar, desenvolver, enfim. Quer dizer, a solução é uma solução de longo prazo, é retomar uma estratégia de desenvolvimento econômico para o Brasil e, com isso, chegar à mesma taxa de crescimento de todos os países emergentes. Quer dizer, o Brasil hoje está crescendo não só menos que países desenvolvidos, que os Estados Unidos, ano passado, cresceu 4%, nós crescemos menos de 3%, mas também menos os emergentes, que tendem a crescer mais rapidamente, e mesmo menos que os países de economia madura. Quer dizer, é uma situação absolutamente inaceitável, eu diria quase que inacreditável. O economista da minha geração, que trabalhou 30 anos, o país crescendo a 7% ao ano, se me contasse que ia crescer nesse coisa, é impossível. O que aconteceu? Houve um terremoto, foi invadido, virou colônia. Fora dessa hipótese, não tem sentido. Terá virado colônia? Não, isso provavelmente não. Você sabe o que é mais estranho no Brasil e que nós estamos analisando em documentos nossos? É o seguinte: o Brasil adotou esse consenso de ordem neoliberalismo. Bom, no passado, digamos até a Segunda Guerra Mundial, os países desenvolvidos bloqueavam o desenvolvimento, quer dizer, a Inglaterra tentou ser ela e aqueles poucos países em torno dela a única nação industrializada do mundo. Então as colônias faziam o que os países europeus queriam, não acontecia nada. Vocês lembram, por exemplo, que a China e a Índia foram abertos militarmente, tinham que aceitar. Bom, então isso é que havia. Bom, depois disso, depois da Segunda Guerra Mundial, inclusive por causa da Guerra Fria, isso era absolutamente inexequível. E, então, esses países, tendo desaparecido a chamada economia do desenvolvimento, que vinha dos países desenvolvidos e que defendia os nossos interesses, esses países simplesmente criaram o que eu chamaria de uma barreira ideológica.
pode se chamar também de pensamento único. Então, nós seguimos o consenso de Washington, seguimos o neoliberalismo voluntariamente, porque eles nos convenceram que era a melhor solução para nós. Quer dizer, então você tem uma situação extremamente anômala. Agora, é curioso o seguinte, toda a América Latina seguiu e ninguém dos asiáticos seguiram. Então, eu tenho uma explicação para isso, que eu chamo de mimetismo, que cada país tem. Quer dizer, o país subdesenvolvido, ele não faz teoria econômica, mas ele, para suas políticas de desenvolvimento, ele imita o padrão, que eu chamo padrão mimético. Quer dizer, o padrão mimético dos asiáticos era o Japão, que era um país que, em meados do século XIX, ele era um país não só subdesenvolvido, mas de economia, mas medieval, uma economia medieval. Foi aberto a economia ocidentais compulsoriamente e o Japão reagiu bem. Então, ele simplesmente começou a formar toda a sua mão de obra de nível de alta tecnologia. O governo japonês, ele criava empresas. Quando a empresa se viabilizava, estava dando dinheiro, passava para a iniciativa privada. Quer dizer, ele fez tudo aquilo que um país subdesenvolvido tinha que fazer. Então, quando veio o consenso de Washington, o pessoal da Ásia diz o seguinte: olha, mas não foi isso que o Japão fez. Então, vamos imitar o Japão. Agora aqui, qual é o caso de sucesso nosso? É os Estados Unidos. Então, veio o consenso de Washington. O governo não tem que se meter. Como é que os Estados Unidos se desenvolveu? A única intervenção que o governo tinha era um protecionismo. O resto era iniciativa privada, era mercado, etc. E nós imitamos os Estados Unidos. E não fazemos, portanto, não adotamos, portanto, aquelas políticas que são necessárias ao desenvolvimento econômico para as economias retardatárias. Quer dizer, esse é que é o nosso drama. Quer dizer, então, é o que eu chamo, inclusive, da barreira ideológica. Nossa barreira é o pensamento único que está mais na moda de falar, e isso é que está nos prejudicando, que está no... Obrigado. O programa de hoje prossegue com o nosso caderno cultural Livros na Mesa, produzido e apresentado por Suzana Vargas, da Estação das Letras. Até já. O Debate Brasil está sorteando livros entre os seus telespectadores. Se você está assistindo ao programa de hoje, pode concorrer ao sorteio deste livro, Renato Archer, Energia Atômica, Soberania e Desenvolvimento. São depoimentos do ex-deputado da Frente Parlamentar Nacionalista, primeiro ministro da Ciência e Tecnologia do Brasil, ministro da Previdência Social. Depoimentos gravados por dois de seus colaboradores, Álvaro Rocha Filho, jornalista, e o professor e cientista João Carlos Vitor Garcia. Comunique-se conosco e inscreva seu nome nesse sorteio. O livro para sorteio dessa semana é Difícil Passagem, do Francisco Gregório Filho, contador de histórias e ator. Participe. Ator, contador de histórias, um livre educador, um livre pensador, ele diz que é liberdade demais, está aqui para conversar conosco o Francisco Gregório Filho, um contador de histórias, talvez o título maior que ele gostaria, assim, talvez, de ter, né? O Francisco Gregório foi, ele, na verdade, nasceu no Acre, se criou ouvindo histórias do folclore acreano e isso fez com que ele se dedicasse à contação de histórias. Gregório, eu queria saber de você como é que foi essa formação, né? Como é que foi essa formação até você se tornar leitor? Muito obrigado, Suzana, pelo convite, pela oportunidade e agradeço a lembrança, agradeço também a minha gratidão pelos seus gestos, pelos seus programas e iniciativas de promoção da leitura. Francisco, eu sou de fé, de crença, de esperança. Gregório, de gregário, reunião dos diferentes, das diferentes culturas. Sou da Silva, comunitário, e filho do amor, Francisco de crença, Gregório de gregário, da Silva comunitário, filho do amor. Esse exercício
do amoroso. Amoroso, leitor e escritor, do ponto de vista da minha avó, que quando criança ela contava para nós, os netos, as quadrinhas populares. E uma delas, ela dizia: Jabuti sabe ler, não sabe escrever, trepa no pau e não sabe descer, ler, ler, ler e escrever. Jabuti sabe ler, não sabe escrever, trepa no pau e não sabe descer, ler, ler, ler e escrever. Então, essa ideia da avó com os netos de mostrar que é importante produzir interpretações sobre o mundo, sobre as sociedades, sobre os humanos, e escrever, se inscrever e se escrever. Então, esse primeiro momento de contato com a leitura, com a escrita, vem desses ambientes amorosos, afetivos, com a avó, com a avô. Com a música. Com a música, com a brincadeira. Com a brincadeira musical. Com a contação de histórias. E meu avô foi o... me seduziu para a leitura com o livro Contos da Carochinha, do Figueiredo Pimentel. Então, foi o meu primeiro livro. Ele contava as histórias e ele dizia: essas histórias estão no livro. Então, o caminho era ouvir e ler. Ouvir e ler. Ler e ouvir. E contar. Compartilhar o que leu. A ideia do contador é essa. Contador contemporâneo é o que viu, o que ouviu, o que leu, compartilhar, publicar, dividir, somar. Gregório, você trabalhou no Inacem durante muito tempo, 10 anos parece, né? Você falou. Como é que esse trabalho, né, e a sua ligação com o teatro, né, como é que ele influenciou, ajudou na sua percepção de que a oralidade pode levar a contação de histórias e a oralidade podem levar a despertar o gosto pela leitura? Afora a sua experiência individual, né, de menino, né? Aconteceu um episódio interessante que eu gostaria de fazer uma ponte. Em 68, eu cheguei ao Rio de Janeiro, vindo do Acre. Pela primeira vez, saído do Acre, já jovem. E no Rio de Janeiro não tinha família, não tinha recursos, não tinha emprego. Fui estudar à noite técnico contabilidade. E aí, morar no bairro da Glória, e não tinha ocupação. E eu descia cedo de casa, atravessava o Largo da Glória, o Aterro, e ia para o MAM, Museu de Arte Moderna. E lá no MAM, oficinas de poesia, oficinas de cinema, oficinas de artes plásticas, oficinas de teatro. E aí as pessoas lá diziam: vem! Lá no Museu de Arte Moderna, eu descobri um sentimento de pertencimento. Eu pertenço a uma comunidade, a uma cidade, a um país, a um povo, a uma cultura. E aí eu fui estudar teatro. E eu andava distanciado da literatura, mas o teatro fez com que eu retornasse através da dramaturgia, lendo as tragédias, a dramaturgia da Renascença, Calderón de la Barca, Lope de Vega, Shakespeare, Nelson Rodrigues, Vianinha, Paulo Pontes. E aí a dramaturgia retornou você ao livro. Para a literatura, para os contos, para os romances, para a poesia. Esse foi o movimento. E com formação em artes cênicas, formação de ator, eu fui trabalhar no Serviço Nacional de Teatro, depois Instituto Nacional de Teatro, depois Fundação Nacional de Artes Cênicas, Fundacen.
e trabalhava com o movimento amador. Eu viajava o Brasil para conhecer os grupos, né? Os grupos dos atores, estudantes, andava pelas feiras, pelos mercados, pelos, com os grupos, com os integrantes dos grupos, os atores, os diretores, os dramaturgos, o Brasil inteiro. E aí que eu conheci um Brasil oral, que escreve a sua história com uma fala falada, mas também escreve grafando palavras, grafando textos, produzindo sentidos, sentidos, como dizia o Paulo Freire, as palavras grávidas, engravidadas de sentidos, de sentido, de mundo, de vida. Gregório, essa... Você descobriu, enfim, o livro, a leitura, através do teatro, esse retorno ao teatro. Depois você vai, digamos, fundar, criar, junto com a Eliane Unes, com um grupo, através até de uma direção que a Biblioteca Nacional teve, né, muito frutífera, que foi a do Afonso Romano. Vocês criaram, enfim, conceberam a Casa da Leitura e o Proler, né? Depois você, fim do seu trabalho ali, enfim, você também cria as Casas da Leitura do Acre, né? Quando foi secretário de Cultura, segundo eu soube agora até recentemente, foi 3 vezes, eu achava que tinha sido uma só. Na última gestão você criou as Casas da Leitura, acho que foi na última. Então fala um pouco desse teu trabalho, né, da criação das Casas da Leitura, da Casa da Leitura também, do projeto. O Afonso Romano Santana e a professora Eliane Yun convidaram para integrar a equipe do Programa Nacional de Incentivo à Leitura, no início da década de 90, 91. E aí com outras pessoas, contadores de histórias, poetas, escritores, pensadores, professores, nós encontramos um Brasil com desejo de ler e muitas experiências dispersas. Nós fomos costurando, né, estando em contato uma com a outra, no sul do país, no norte, no Amazonas, no sudeste, no nordeste, no centro-oeste, encontramos pessoas que isoladamente estavam com ações, atividades de incentivo à leitura. O país não tinha uma proposta de política nacional de incentivo à leitura. Hoje já há uma proposta formatada, mas está ainda muito tímida, precisando de muito apoio, muitos recursos. Mas aí iniciamos, na década de 90, esse movimento... Uma revolução nacional, né, que foi nessa área. Porque conquistamos aliados. Isso. Os aliados, né, os parceiros, né, atuantes, vibrantes. E aí sediamos o PROLE, esse Programa Nacional de Incentivo à Leitura, numa casa, que nós chamamos de Casa da Leitura. E Casa da Leitura é uma extensão da biblioteca, das bibliotecas. Lá é um espaço mais flexível. Lá o importante é o leitor. Um leitor que pode ser, inclusive, um ainda analfabeto. Pode conquistar esse status de leitor, leitor de mundo. Daí, ali se trabalha com a escrita, com a oralidade, com a produção de leitura de imagens, né? E essa ideia das casas, essa ideia cresceu. Cresceu quando você foi para o Acre. E aí surgiu no Acre algumas associações, comunidades, estão desenvolvendo esse programa de dinamização, de formação de leitores através das casas. A ideia... Casas simples, parecidas com a rua, com a casa das pessoas, com casa de gente. Aí um convite, olha, aqui tem uma rede, aqui tem uma cadeira de balanço, mas tem um livro também, tem um jornal, tem revista, tem um vídeo. Deita, senta, conversa. Então é o espaço da leitura compartilhada, leitura em grupo, leitura em voz alta. Então
os espaços das leituras silenciosas, esses espaços são necessários. Uhum. Também são necessários os espaços das leituras faladas, das leituras em grupo, leituras compartilhadas. Nos espaços não oficiais, não é? Oficiais e não oficiais. Mas há uma grande rede... Não oficial lá. Como é que foi isso? Quantas casas de leitura tem hoje? A sociedade percebe que o livro é importante, que a leitura é importante. Precisa de sinais, né? Uhum. Precisa de um movimento que... vamos fazer... E aí, com esse movimento, as pessoas querem ver seus filhos leitores, as crianças, os jovens. E aí os saraus, falando poesia, contando histórias, cantando. Uhum. Como minha avó cantava, né, essa ideia de cantar, ler, cantar, conversar. As pessoas vão se aproximando da leitura, né, de um modo bastante informal, percebendo lazer nisso tudo, né? A leitura como lazer, né? Agora... Sim, aí você fez uma pergunta, quantas Exato. Casas? Tem um projeto de 100 casas de leituras. Que maravilha! Já estão com 20... Lá no Acre. E aí tem um parceiro, uma pessoa, que é um político, e que tem ideia de ampliar isso. Divulgar isso no Brasil, que é um senador Tião Viana. Fez uma proposta de bibliotecas populares, está conquistando o apoio no Congresso Nacional. Tomara que ele tenha sorte para... Gregório, nós já estamos já quase nos aproximando do final do nosso encontro e eu queria falar um pouco sobre seus livros, né? São mais de 20 livros, né? Livros de história, histórias suas, onde em alguns você recolhe também histórias dos outros, né? Você acabou de lançar Dona Baratinha e outras histórias, esse aqui que está comigo, né? Pela editora Rocco. Esse teu trabalho, quer dizer, esse desejo de registrar em livro as histórias, o que que moveu esse desejo de registrar? Há muito tempo. Na época dos avós, dos nossos avós, a primeira mulher e o primeiro homem olharam para o céu. Olharam, perceberam o sol, perceberam a lua. Olharam. Entreolharam-se a primeira mulher e o primeiro homem. Entreolharam-se com curiosidade. Tinham percebido que a lua e o sol entreolhavam-se. Entreolharam-se a primeira mulher e o primeiro homem. O primeiro homem perguntou à primeira mulher: te cortaram? A primeira mulher respondeu: não, sempre fui assim. Ali havia uma chaga aberta entre as pernas da mulher. E o primeiro homem olhou, perguntou: não te cortaram? Não. O primeiro homem convidou a mulher para sentar-se numa rede e disse: não te preocupes, eu te curarei. E o primeiro homem fez um carinho na primeira mulher, beijou e foi à floresta cantando serelepe. Ah, meu Deus, meu bem, vem cá, mas não vem que acabou. Quem tem seu bem, quem não cuida, é uma dor. E o homem trouxe raízes, cipós, galhos, flores, preparou um unguento, preparou um chá e deu para a mulher beber e passava um unguento no corpo da mulher e repetia: não te preocupes, eu te curarei. Não comas mandiocas, não comas bananas da terra, não comas nenhuma fruta que se abra ao amadurecer. Eu te curarei. Fez um carinho na mulher, abraçou e novamente foi à floresta. Mas desta vez retornou eufórico, gritando: encontrei! Acabara de ver um macaco curando uma macaca na copa de uma árvore. E o primeiro homem convidou a primeira mulher para um abraço. Um abraço forte, intenso.
e dos corpos entrelaçados exalou um perfume de ervas, flores, raízes, cipós, com tal fulgor que o sol e a lua se esconderam e formaram o primeiro eclipse. Mas o primeiro homem e a primeira mulher continuaram. É assim, abraçados, dançando. É assim, com tal fervor, que até os deuses morreram de vergonha. Mas o primeiro homem e a primeira mulher continuam até hoje. É assim. É assim. É assim. Um mito. Maravilha. Amazônico, Caxinauá, lá da minha terra, do Acre, que vai para o mundo para dizer da descoberta do amor, o nascimento do amor. Obrigada, Gregório. E com esse mito nós chegamos ao final do Livros na Mesa, que apresentou Francisco Gregório Filho, com muitos predicados, muitas profissões, muitas paixões, mas sobretudo um contador de histórias. Meu amor, tão bom, tão bom. Meu amor, tão bom que está. Meu amor, tão bom, tão bom, tão bom, tão bom. Meu amor, vem cá. A lua girou, girou. No céu fez um compasso. Eu hei de fazer um dia travesseiro do teu braço.